Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu tava indo embora hoje, já encerramos o dia e falei, opa, deixa eu gravar um vídeo e mostrar um defeito interessante nessa moto aqui. Essa moto, o cliente relatou um barulho no motor, um barulho que não tinha antes. E quando a gente abriu aqui a tampa de válvula para identificar o que era o barulho, aparentemente era uma simples regulagem de válvula, só que identificamos uma folga excessiva no balancinho de válvula. Essa folga se dá por conta do rolamento que vai interno ali do rolete do balancinho de válvula ter danificado, ter quebrado. Provavelmente ele se quebrou por inteiro ou tem uma folga ou tem um desgaste muito grande nele. Aí eu vou inverter a câmera e vou mostrar aí para vocês. Algo que tem uma atenção redobrada quando a gente fala de barulho. Barulho em motor ou barulho, seja em qual parte da moto que for. Pode ser algo simples, uma simples regulagem, um simples ajuste, ou pode ser algo mais grave, que possa trazer algum danos grave para o motor ou algum dano na moto em si, ou se for numa relação barulho, pode essa corrente vir a sair e causar até um acidente. Então sempre que vocês notarem um barulho diferente na moto, leva no mecânico para dar uma analisada. Pode, como eu falei, pode ser algo simples, mas pode ser algo, pode indicar que alguma peça tem um desgaste excessivo. Então essa peça pode vir, se ela apresentando, como ela está apresentando um grande desgaste, ela pode vir a quebrar e causar algum dano bem grave na parte mecânica da moto ou até um acidente. Então sempre que tiver um barulho tem que ter uma atenção. Eu vou aqui mostrar para vocês. Eu vou inverter a câmera e vou mostrar para vocês o problema dessa moto aqui e o que a gente vai fazer para resolver. Essa moto, pessoal, quando a gente abriu para verificar a folga do balancinho, que a gente já sabia que o barulho estava aqui em cima no balancinho, né? E ó o barulho. Só que não é uma simples regulagem de válvula. Igual a regulagem de válvula, a gente soltaria esse parafuso e faria o ajuste dele. Eu vou lá do lado de lá, o problema está aqui, ó, no centro no rolete do balancinho, onde o balancinho tem a área de contato dele com o comando. Deixa eu ir do lado de lá que eu acho que vai ficar melhor. Tô com uma lanterna aqui. E aqui fica melhor para vocês verem. Como eu tô usando o gimbal, eu não vou conseguir pôr o celular mais lá de baixo para mostrar para vocês. Mas eu acho que vai dar para ver legal. Aqui, ó, eu tenho o rolete do balancinho, ó. Tá vendo? Onde eu estou com o dedo. O rolete. E do lado aqui eu tenho o bracinho. O que aconteceu? O rolamento que vai aqui dentro do rolete, ele danificou. E olha aqui, ó. Como que a gente identificou, ó. Olha lá, eu mexo o balancinho, o rolete, ele fica parado. Deixa eu enfiar mais a mão ali que dá para mexer melhor, ó. O rolete, ele fica parado e o balancinho, o bracinho dele movimenta. Isso indica um desgaste ali. Se não faz a substituição no tempo certo, esse rolete ele pode acabar de quebrar, soltar os pedaços dele de metais dentro do motor e danificar praticamente o motor todo, ou danificar parcialmente o motor, ou danificar o motor por completo. Se mesmo que não danifique o motor por completo, certamente iríamos ter que abrir esse motor inteiro para remover os pedacinhos de metais que ia cair lá para o fundo do motor, que só seria possível remover esses pedacinhos com a abertura total do motor. Então parou na hora certa, talvez mais alguns dias, traria com certeza iria trazer grandes danos para esse motor. Parou na hora certinha. Sempre então fica aí o alerta, sempre que ouvir um barulho diferente na moto, é bom dar uma atenção, levar no mecânico para analisar. Pode ser algo simples ou pode ser algo mais grave que possa trazer algum dano para a motocicleta ou para você. No caso, causar até um acidente ou trazer grandes danos para a moto. O balancinho de válvula, eu tô com o balancinho novo aqui. Vai ser substituído os dois balancinhos, porque os dois trabalham junto. Um é da válvula de escape e um da válvula de admissão. Os dois têm o mesmo tempo de vida útil. Apesar que somente um apresentou uma grande folga. Mas se um danificou, o balancinho da válvula de escape danificou, como o outro tem a mesma vida útil, a gente vai substituir os dois, para não acontecer de trocar um, passar um curto período, o outro danificar também. Então nós vamos substituir o par, substituir os dois, vai ficar um serviço muito top aí, um serviço show de bola. Como ela já a gente já está fazendo essa manutenção no motor, eu vou verificar alguns itens, vou verificar filtro de combustível e filtro de ar. A vela também vai ser substituída, eu removi a vela para a gente
dá uma analisada e olha como que ela está. Está na hora de ser substituída. Então vamos aproveitar e substituir ela. Eu já falei em alguns vídeos que eu tenho. Eu já tinha falado em alguns vídeos, não lembro qual, mas eu acho que eu já falei em um vídeo, que quando a gente faz uma manutenção na moto, no motor, e essa moto é injeção eletrônica, que passa por uma manutenção no motor, uma regulagem de válvula, ou a gente faz uma troca de alguma peça que seja do motor, a gente passa no aparelho e passa no scanner. Por quê? Para garantir que esse motor sai daqui, que essa moto sai daqui, entregando o máximo de desempenho com o melhor consumo de combustível. Então, como eu falo para vocês, a central de injeção ela está todo o tempo monitorando todo o sistema. E tudo que tem de modificação, essa central altera a sua configuração também. E se eu não faço esse reset da central aqui antes de entregar a moto para o cliente, ela poderia se reajustar andando normal na rua, vai andando, ela poderia se reajustar sim, mas isso ia levar um certo tempo e talvez algumas coisas não vão se reajustar. Então, a gente fazendo um reset com o scanner, passando no aparelho, eu garanto que ela sai daqui 100%, entregando o melhor consumo e o máximo de desempenho possível, tudo funcionando corretinho, já sai daqui topzera, zerada, sai daqui show de bola. Então é isso, pessoal. Parei um pouquinho para mostrar para vocês. Eu achei que o vídeo ia ficar um pouquinho mais curto, mas acabou ficando longo. Eu acho que eu falo demais, né? E é isso daí. Um grande abraço para vocês. Precisando da gente, a gente tá aqui. A maior parte do nosso serviço a gente faz na hora. Troca rápida de freio, capa de banco, relação, óleo, pneu. Então a gente tem uma grande variedade de serviços que a gente faz na hora. A gente troca sem necessidade de você deixar sua moto aqui e pegar mais tarde. Pegar mais tarde ou pegar no outro dia. Então, qualquer coisa chama a gente no WhatsApp lá ou pode ligar pra gente, o que ficar melhor pra vocês. Se precisar, a gente busca a moto até onde você está e a gente faz a manutenção que tem que ser feita e leva de volta pra você. Tá ok? Um abraço pra todos e fiquem todos com Deus.